Carga tributária que já sinalizaram com 46 centavos, isso não atende o nosso desejo, porque não dá, tem condições da gente trabalhar. Nós precisamos que o óleo diesel chegue abaixo de R$ 3, a gasolina chegue no preço da bomba 3,14. Do jeito que o governo vai fazer, nós não sabemos. É isso o anseio da nossa categoria lá de fora. Fizeram várias reuniões. A primeira eu participei na Casa Civil, na segunda me tiraram da lista, não consegui participar, não sei o motivo. Algumas pessoas aqui presentes, tá no meio da gente aqui, e estavam na reunião, e quando a gente percebeu, já tinham assinado um acordo. Eles me falaram ali fora agora que não concordaram, mas não tiveram voz ativa. Então, que representante é esse? De sindicato, confederação, que está lutando pela classe trabalhadora, nós aqui, ó, vários representantes de vários estados, eu só sou um porta-voz da categoria, tá? Então eu quero dizer para vocês que vocês olhem pelo povo brasileiro que está lá fora. O país está em caos. Muita gente na beira da pista, pai de família, mais de 10 dias sem poder ir ver sua família, passando necessidade, já não tem roupa, já não tem mais nada. E o presidente, os deputados, os senadores, não entraram num comum acordo, não chegaram num valor. Atendo às nossas reivindicações, que eu tenho certeza que hoje o pai de família vai para casa trabalhar e seguir sua vida. É só isso que a gente quer. A gente não quer mais nada do que isso. As pautas que foi, a PL, ótimo. Conab, eu tenho 18 anos de transporte, nunca carreguei uma carga na Conab. Mas deram, beleza. Graças a Deus, bom demais. Quem sabe um dia eu possa carregar uma carga dentro da Conab, tá? Mas eu quero pedir, presidente, interceda por esses trabalhadores, por nós, o povo que está lá fora. Só dentro do Catalão, em Goiás, nós estamos 6.500 caminhão parado. O exército passou lá, perguntou quem queria ir embora, todos responderam não. Olha o monte que da gente foi parar. Então eu peço encarecidamente, olhe pela nossa categoria. Nós estamos desesperados. Tire o custo da Petrobras, eu não sei como que vai fazer. E quero deixar aqui bem claro também, que eu não faço parte de movimento nenhum. Que eu não faço parte de movimento nenhum. Colocaram um vídeo aí que eu saí com uma pessoa. Essa pessoa foi indicada para nós que ia ajudar a gente a divulgar o nosso trabalho para alcançar mais trabalhadores, para ficar fácil da gente falar. E aí ele fez um vídeo como se fosse fazendo um teste e estava ao vivo. Tá? Eu errei por confiar na pessoa, porque a gente é simples, a gente é pai de família, a gente não tem essa malícia. Então é isso que eu quero dizer e quero pedir para vocês intercedam por nós. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado, senhor Wallace.